O Alex, ele quer te encontrar de novo. Mas a minha mãe vai estranhar, não falei pra ela que tinha evento. Fanny, liga pra mãe dela. Excelente ideia. Que bom que você já chegou. Olha, tá diferente. Você sabe ficar aquele vestido, né? É. Gostou de mim? Gosto. Desde ontem você não sai da minha cabeça. Então faz uma coisa pra mim. Tira a roupa. Fica nua pra mim. Nua? Nua. Já aconteceu de tudo entre a gente. Fico sem graça. É só pra mim. Então bota um som. Quem sabe eu não relaxo. Se não fosse pelo problema da minha avó, eu não aceitaria. Tão bom ficar com você. Sou velho pra você. Você é especial pra mim. Teu motorista vai me levar? Claro. Angel. Oi? Você também é muito especial pra mim. As roupas da Angel, não é pela simplicidade, não. A qualidade mesmo, é de quinta. A mãe não é nenhum modelo de elegância. Mas eu quero que você vá com ela a um shopping. Compre a roupa pra ela. Você tá gostando mesmo dessa garota. Eu quero a Angel vestida como a princesa que ela tem que ser, Fanny. Manda a conta direto pra mim. Deixa eu ver o que fazer aqui. Nós vamos comprar umas roupas, uns sapatos e outras coisinhas pra você. Você agora é modelo da minha agência. Você tem que se vestir com elegância. Como ela tá linda. Vou fazer compra com a Fanny. E o celular, trocou? Troquei. Tô tão linda. Feliz. A sua roupa tá linda, mas eu queria tirar ela todinha de você. Então tira. Ninguém. Um grande ouvidos a mal. Me veste igual um bebê. Que assim a gente não sai mais daqui. Eu sei, puxa, ver quantas vezes eu... E no mundo não há mais lugar na vida. Sem mais, pense outra vez. Quero você só pra mim, pra sempre. Você tá dizendo que você quer casar comigo? Só com você. O que, que você tá rindo? Casar é uma coisa tão fora dos meus planos. Mas se um dia a gente ainda estiver junto... E você gostar mais de mim? Você vai querer casar? Entende uma coisa. Eu não vou casar nunca mais na minha vida com ninguém. Muito menos com você. Se eu compro. Compra? Não tô à venda. Para com isso, vá. Eu te pago toda vez que você vem aqui. Você sempre disse que era presente. É um presente, mas é uma maneira simpática de falar. Eu paguei pra você ter roupa nova. Eu paguei pra te ver feliz. Eu tô disposto a te assumir. Você vai ter um apartamento seu pra morar, você vai ter um carro, você vai ter dinheiro. Nem a minha mãe e nem a minha família aceitariam isso. Vou resolver a questão financeira da sua família. Minha família tem moral e princípios e eu também. Você faz book rosa. Só ia fazer por um tempo até ajudar minha avó. Que por um tempo, garota? Dinheiro vicia, rápido. Eu quero você pra mim. Aqui tem bem mais do que o habitual. Comprar alguma coisa pra te fazer felizes. Eu tô indo. Não sem antes me dar um beijo bem bom. Tá tarde. Hello, YouTube. Oi, pessoal. Vocês estão bem? Eu tô muito bem, graças a Deus. Agradecemos em nome do Senhor porque Ele é bom o tempo todo. Pessoal, para quem sabe ler, já leu. Para quem não sabe ler, com carinho e com respeito, eu explico. Eu tô dizendo que a continuação da parte 5 está na parte 6. É. O que isso quer dizer, Su? Isso quer dizer que vocês não são obrigados a assistir o vídeo inteiro, que vocês podem interromper o vídeo aqui e simplesmente esperar a próxima parte quando eu postar, que se Deus permitir, eu vou postar ainda hoje e assistirem. Ou seja, daqui para frente são só os meus comentários. Então penso eu que se eu falo 5 ou 25 minutos não tem importância, porque vocês têm a possibilidade de me saltarem. É, lembrando que eu optei por fazer esse tipo de vídeo aqui exatamente por esse motivo, porque anteriormente vocês achavam muito chato eu interromper o vídeo de 5 em 5 segundos, de 30 em 30 segundos.
E aí eu pensei, nossa, se eles quiserem me assistir, que assistam por vontade própria. Então eu comentei aqui no fim. E aí se vocês não quiserem também poder não assistir, ou seja, assistam somente os primeiros vídeos que correspondem, tipo, à história. Os primeiros minutos de cada parte correspondem sempre à história. E não se preocupem que tá tudo organizadinho. Uma parte é a continuação da outra sempre, pessoal. Então, lembrando que eu posto 4 vídeos por dia, tá bom? Ativem o sininho aí para sempre que eu postar uma parte, você receber a notificação. E eu tenho a paciência aqui, pessoal, de dizer isso em cada vídeo, porque eu creio no nome de Jesus que está chegando gente nova aqui no canal, para eles poderem entender como é que as coisas funcionam, tá bom? É isso. Pessoal, antes de eu começar aqui a tagarelar, porque eu tô com muita dor na costa hoje, não tô muito assim com moral, sabe? Ai, perdão. Mas é real. Tá bom, antes de eu começar aqui a comentar sobre a novela, eu queria pedir que vocês me seguissem no Instagram, o link tá aqui na descrição do vídeo, e que vocês se inscrevessem no meu canal Pessoal com o Boy. Teve vídeo novo ontem, inclusive vai ter vídeo novo hoje também, então pessoal, inscrevam-se aí, podem dar essa forcinha e tamo juntos. Na parte anterior, vocês viram que o Alex conseguiu finalmente o que ele queria, que era dormir com a Angel, quer dizer, ela chegou lá com a consciência dela no lugar, pensando que ela não deveria fazer aquilo, realmente ela não deveria fazer aquilo. Porém, o Alex, homem adulto que era, ele sabia como lidar com esse tipo de meninas. E ele deu voltas, deu voltas, deu voltas, até que ele conseguiu lá dar o bode. Nossa, o Alex, ele é mesmo um louco, um psicopata, sabe, gente? Nossa, essa história é bem triste, só pra vocês verem que homens assim, o pior de tudo é que homens assim existem na vida real, então. É difícil lidar com eles, nossa. E ele conseguiu o que ele queria, só que o negócio que eu comentei aqui na parte anterior foi que a Angel começou a se fazer de santinha. Do tipo, ah, eu não quero dinheiro para esse pagamento. Cara, ela foi lá exatamente se prostituir. Aquilo é prostituição, ela foi lá se prostituir porque ela queria o dinheiro para ajudar a avó. E agora ela fica encantada pelo Alex do nada e já não quero dinheiro. Buguei aqui, porque pensei que ela estivesse fazendo aquilo pelo dinheiro. Agora está encabulada e supostamente já não quero dinheiro. Então foi lá fazer o quê? A pergunta que eu faço é, foi lá fazer o quê, fofa? Nossa, eu não vi sentido nisso. Pelo menos eu não vi sentido nisso. Só me fez pensar que a Angel estava lá se fazendo de coitadinha. Não, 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 não. Quem? Quando ela queria aquele dinheiro, ele queria sim. Comportou-se muito mal. Lembrando, pessoal, que mais na frente o Alex mostrou um comportamento mais psicopata ainda. Quando ele foi pra Fanny, ficou tipo, eu quero a exclusividade da menina. É uma menina. Ela nem sequer mulher é ainda, ela é uma menina. E ele queria a exclusividade da menina para fazer as coisas, os negócios dele lá. Nossa, o Alex é muito... Nossa, gente. Isso é doentio, sabe? Eu acho que ele precisava de procurar ajuda, porque não é normal. Se ele acha que é normal se interessar por meninas, sendo que ele já é um homem feito e as meninas têm a idade da filha, desculpa, qualquer coisa, mas tem algo errado aí. Bom, essa parte aqui, pra mim, foi a parte da discórdia, do desentendimento, porque foi exatamente por causa desta parte aqui, a parte 5, no caso, que vocês já assistiram lá, que a Angel e o Alex tomaram rumos diferentes. Por quê, pessoal? No início estava tudo uma beleza, tanto é que o Alex mandou comprar roupas novas pra Angel, quer dizer, tudo novo, celular novo, roupas novas, quer dizer, a Angel tava totalmente repaginada com coisas, e quando eu falo coisas novas, não estamos a falar de nós que saímos daqui para ir ali no mercado central comprar uma blusa nova de, sei lá, Semet Cash, não, gente, estamos a falar de roupa de marca. Eu não sei como é que a mãe dela engoliu todo esse negócio aí de, ah, não, é porque isto é a agência que tava a pagar, nossa, que agência paga isso, meu povo? Roupa de marca, celular de marca, tudo de marca, gente. A Angel já não era a Angel inocente, a meu ver, porque ela já estava muito à vontade. O caso dela e do Alex continuou normalmente, tanto é que nos próximos encontros ela já estava mais livre, ela chegava lá de qualquer maneira. Nossa, ela estava apaixonada. Eu não sei se é pelo fato dela ter sido criada no interior, que quando ela vê tudo isso ela fica deslumbrada e não demora a se apaixonar, não sei. Mas ela já estava apaixonada e até falando em casar. Até que o Alex foi lá com um travão, casado não. E aí que tudo começou a desandar. A meu ver, Alex é tão psicopata, mas tão psicopata. Mas tá bom. Tem um nível de psicopatia, que ele ficasse num nível razoável de psicopatia, tudo bem, quer casar com a moça, ai, Angel, eu vou esperar você fazer 18 anos, e aí a gente casa, tá bom? Ela ia dizer, tá bom. E pronto.
E tem um nível de psicopatia do Alex, que é um nível hard, que negou casar com a menina. Pelo menos teria casado, não teria feito um estrago maior. Negou de casar com a menina e foi fazer um estrago lá na frente, cara, que acabou destruindo a vida de pessoas. Vocês entendem? Isso é loucura. O Alex não tá bem. A Angel, por ver que o Alex não queria nada sério, cara, óbvio que ele não ia querer nada sério. Ele conheceu ela fazendo prostituição. Na mente dele, ele poderia comprar, porque isso que ele vem fazendo desde o dia que ele conheceu a miúda, ele vem dando dinheiro em troca, ela dá as partes lá, então, cara, não tem muito isso de ela zangar. Talvez nenhum outro homem também casasse com ela naquelas condições, porque, cara, gente, ela tava se prostituindo, eu nem preciso repetir isso, né? Mas é isso aí, deu super errado aí o negócio da Angel e o Alex. Ela foi embora. E bom, né? Nós só estamos aqui assistindo. E tem um negócio que o Alex falou aqui que eu fiquei matando na minha cabeça, que eu guardei pra mim e eu achei muito interessante. Foi o fato dele ter dito que dinheiro vicia e rápido. E isso é a mais pura verdade, pessoal. Principalmente quando a gente adquire o dinheiro de uma forma tão fácil, como é o caso dela ali. Só ia passar uma tardinha e já recebia 5 mil. Cara, dinheiro vicia mesmo. Aí quando você tem que fazer um trabalho duro por um mês para receber 1.000, já não faz sentido na cabeça dela, vocês entendem? Mas cara, se vocês querem saber o rumo que essa história vai tomar, assistam a parte 6, que se Deus permitir eu vou postar ainda hoje aqui no canal. E é isso, pessoal, sem mais demora, sem mais enrolação, eu vou desaparecer do vosso belíssimo ecrã. Em 3, 2, 1, tchauzinho.